Aí é. Show o caminho. Eu me perdi. É que eu olho aquele caminho ali não, ó. Tem, ali tem o caminho. Ali o caminhozinho. Como é que a gente passa aí? Viu, Alessandro? Hã? Vai? É Liz, é, Zara? Epa! Vai pra cachoeira, pra pular do Pinga. É pro Gênio Velho, é? Por aqui, né? Por fora. Subir. É longe mesmo, mas não. É bom que a gente vai suar, que eu chegar lá, vai trabalhar bem frinha, vai com o espírito. É o mesmo jeito. Obrigado aí pra fazer casa aí, já estão esperando até daqui, hoje espero bonito. Você vai falar, tá lá, claro. Não quer tomar banho não, é. Tá lá, cadê ela, rapaz? Tá bem perto de nós, cadê o Isaac também? Já estão lá. Não tem. Vamos pisar em cima aí, passa aí. Tá não. Eita, pode ter todo desafio pra enfrentar, Rio, pra chegar lá. Turista, ó. Turista. Olha o turista aí, vai morar lá, é? Rapaz, eu sou da Fortaleza, eu vim aqui. Por isso, mas a gente tá arrumado pra chegar. Olha nós correndo. Ei, lá também tô perdido aqui. Rapaz, tu é de Fortaleza, é? Aí, rapaz. Olha pra cá. Sabe que turista é assim. É. Ô, rapaz. Aí. Tá doido pra chegar lá em casa. Aí é. Ô, escadinha, ó, tem até escada. Eu já vou descer ali, sobe. Vou descer. Dá pra descer. Na escada. Descer. Tá bem, eu caí não. Dá pra descer ainda na sala. Porque lá pra casa da Fortaleza é longe demais. Você é da Fortaleza, era? Ah, é, da Fortaleza. Vamos aí. Vou descer, vou descer. O que é? Rapaz, descer é bom demais, o negócio é pra subir, viu? Mas tem aqui um negocinho aqui. Tem um negocinho. É bonito pegar aqui, olha. As águas. O equilíbrio. Cachoeira do Pinga. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Aí, Clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from Peraí, como é? Aí a arca do Tazan, como é que diz? Quê? O que é arca ou como é que diz? Casa do Tazan. Tazan, isso aqui é feito que ele pula. Ah, esse aí? É do Tazan. Tazan. Vai. Rapaz, vamos colocar o número ali. Hã? Foi. Caiu daí, morreu no cachoeiro, morreu lá no cachoeiro de cima e caiu aqui. Ele fica na força subindo. Aí vai ter a meio do É, né? Pronto. ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from
above the sky. We are heroes tonight. Inscreva-se no canal. Clique no sininho para receber as notificações.